How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Oi, pessoal, bem-vindos a mais um vlog. Hoje é terça-feira, eu fiquei a manhã inteira editando pra vocês um vídeo que sai hoje lá no canal de looks, looks da semana, então eu vou liberar ele mais tarde. E aí então eu comecei a me arrumar pra ir pro balé, já tô de colã, meia, coque pronto. E aí arrumei o meu quarto, arrumei a cama. E vou só dar uma penteada na sobrancelha, passar um protetor solar, almoçar, que eu ainda não almocei, são 2h15. Vou passar um protetor solar. Eu adorei o retorno que eu tive de vocês no meu último vlog. Eu vi que vários de vocês estão passando ou já passaram pela mesma fase de tirar o anticoncepcional que nem eu. E vários de vocês me deram dicas de produtos. Então eu quero agradecer a todos vocês que deram algum apoio ou deixaram alguma recomendação pra mim no último vlog. Eu amei. E essas horas que só me mostram quanto a gente é próximo um do outro e me faz querer compartilhar ainda mais as minhas experiências e coisas com vocês. Como sempre, gente, eu sempre tô aqui atrás da Lolô, no meu cantinho, tentando dormir. Porque às vezes a Lolô não deixa, né? Ela fica falando comigo e eu só quero dormir. Cadê meu outro bebê? Ah, ele vai... Tá ali, ó. Deixa ele. Tô fazendo minhas necessidades. Bom, acabei de decidir o que eu vou comer. E será kibe, porque já eu vou dançar, então eu tenho que ter bastante proteína e comer bem, né? Que é, inclusive, uma coisa que eu quero conversar com vocês nesse vídeo. Ó, ela não se aguenta? Tô ouvindo? Ei! Então o que eu vou fazer são esses kibes de soja, que pra quem não come carne é uma ótima substituição, porque a soja é uma ótima proteína vegetal. E esse kibe é muito, muito maravilhoso, sério. Parece que eu tô comendo kibe normal de carne. Olha quantos vem. Vem muito kibe aqui. E aí, vou colocar um pouquinho deles na air fryer, que aí eu não preciso fritar. Ele fica sequinho e muito fácil. Eu acho que em 10 minutos fica pronto. E aí eu gosto de comer com bastante limão e salada, mas aí eu mostro pra vocês quando estiver pronto. Tcharam! Olha só, aqui tem salada com ervilhas e milho, com molho pesto, e aqui dois palmitos que eu amo. Esses dias na minha academia de dança, eu vi a minha professora falando que várias meninas estavam parando de comer carne, o que é incrível, né? Meninas bem novas, assim, caindo a pressão durante a dança, ou ficando muito magras. E eu vejo várias meninas se inspirando em mim, e realmente tomando a iniciativa de parar de comer coisas de origem animal. E eu acho isso incrível, como vocês sabem. Mas é importante tomar muito cuidado quando vocês tomarem essa decisão, porque é muito fácil perder o eixo dos nutrientes que você deve consumir. Só peço para vocês tomarem muito cuidado com o que vocês estão consumindo. Pesquisem um pouco sobre as proteínas vegetais, que é uma parte muito importante. Então, principalmente feijão, grão de bico, lentilha, soja são as principais proteínas, assim, para você sempre estar consumindo no seu dia a dia. Só se lembre de ou pesquisar muito e saber o que você está comendo para não esquecer de nenhum nutriente, ou consultar um nutricionista, um nutrólogo, para que ele te ajude a
fazer uma dieta balanceada, vegana, vegetariana, tá bom? Então é isso, agora eu vou almoçar. Yummy. Câmera fica mesmo, hein? Uau! Mamãe vai ficar com o carro hoje. Então... Isso! Não puxa o freio, não. Que saudade. É. Gente, quem que é do tempo que viu o nosso vídeo de melhores amigas? Faz muitos anos. Tamo junto no balé. A gente se conheceu. Please make the strain go away, pretender. Eu vou te filmar, você autoriza? Eu amo aparecer. Eu adoro. A Lolo chegou e já foi passear comigo. É, porque eu tava muito apertada. Ai, que linda. A outra aqui. Ai, meu amor. Olha como eu tô lindo. Ai, meu olhinho azul favorito. É, sabia que tem um monte de gatinhos iguais a você? Ela, as seguidoras mandam as fotos dos seus amiguinhos que são iguaizinhos a você. Gente... Eu morro de amores quando vocês mandam pra mim as fotos dos bichinhos de vocês. Eu amo. E cheguei em casa, como vocês podem ver, já tomei um banho, lavei a cabeça. E já vai chegar alguns amigos dos meus pais, que eles rezam o terço toda semana. E eu vou ficar aqui no meu quarto, acho que eu vou assistir alguns vídeos. Porque já postei um vídeo pra vocês lá no canal, então provavelmente eu vou responder os comentários de vocês. Esperar sair o jantar. Vou ficar aqui com esse menino lindo e folgado, tá no meu lugar, né? How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Só que hoje a mãe tá indo na academia também, porque o último vlog ela tava indo de uma só. Mas hoje tá frio, no caso. Então a gente tá indo na academia, começar o dia já fazendo exercício. Eu tô bem inspirada. Ultimamente, todos os dias eu tô fazendo algum exercício. Quando eu não tenho balé, eu faço academia. Quando não tem academia, tem yoga. E eu tô bem inspirada, assim, tá sendo muito gostoso. Então, vamos embora. Chega a ser azul de preto. Olha é isso. É um pouco azul. Ah, bom dia. Ai, meu Deus do céu. Ui. Nossa, em 2005? O quê? Essa pose? É. Bom dia! Cadê a interação? Não tem, zero interação.
Bom, pessoal, tá bem friozinho, tá uma delícia o tempo. Acabei de tomar banho, fazer meus cachos. E agora eu tô aqui tomando meu café. Já já eu vou começar a arrumar o set pra começar a filmar. Set foi ótimo. Arrumar o cenário pra a câmera pra gravar vídeo pra vocês. E só antes quero falar com vocês no stories. Meu nariz tá entupido. Mas eu tô amando esse tempinho, é muito delícia, né? Não suar, ficar com moletom. Nossa, eu amo demais. Enfim. Acabar meu café e começar a arrumar as coisas aqui. Ah, que delícia de frio. Acabei de gravar alguns stories. E, inclusive, nele eu falei pra vocês sobre a Flor de Lis, que é uma lojinha, um quiosque, na verdade, que tem lá no Bauru Shopping, que vende muitas maquiagens dessas marcas que estão bombando agora. É, Ruby Rose, Ludurana, Dalla Makeup, tem também outras variadas, tem de cabelo, tem muita coisa lá. E deixa eu virar pra mim melhor. Selecionei vários produtinhos de lá que eu nunca testei pra fazer um vídeo pra vocês lá no canal, pelo jeito que vocês querem. Eu vou fazer, vou gravar já já. E olha só, quanta coisa legal. Tem tudo aqui pra eu fazer uma maquiagem completa pra vocês. Ah, legal que eu virei o visor, dá pra me ver. Vocês têm 10% de desconto. Aproveitem, eles têm muitas coisas de 10 reais, sabe? E ainda vocês têm 10% de desconto. Como eu falei pra vocês lá nos stories, é só falar que vocês me acompanham. Ai, vamos lá. Vai cair, vai cair. Still the same range. Where will it take? Tell me why the way up and down. I'm moving around. Pretend or tell me what you believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Expand or show me how to succeed. Terminei de gravar o primeiro vídeo do dia. Agora eu dei uma geral ali. Eu vou almoçar e aí depois eu vou gravar mais um vídeo respondendo as perguntas de vocês. Depois vou gravar como a maquiagem ficou durante o dia e enfim, como o dia rende quando a gente acorda mais cedo, né? Tá sendo muito incrível conseguir superar isso e mesmo nos dias que eu durmo um pouco mais tarde, eu parece que regulei o sono e de manhã eu consigo acordar sem estar com sono ou preguiça. Claro que tem dias que eu tenho preguiça de levantar, mas a maioria eu tô sem preguiça de levantar, acordo com uma noite bem longa e dormida. Então, tô amando. Vou falar mais sobre isso no vídeo das respostas, mas só queria dar esse feedback que tá sendo incrível. Pronto, terminei de gravar o vídeo respondendo as dúvidas de vocês, ficou bem legal. O que você quer? Eu quero ir passear. Olha o céu, gente. Pera aí, vou mostrar o céu, pera lá. Nossa, peguei bem o pôr do sol. What you say? Please make the strain go away. Pretend. Pôr do sol filmado, né, Ju? O que você quer? Eu quero passear. Juba. Você vai. Acabei de gravar pra vocês o vídeo testando as maquiagens baratinhas. Agora eu tô começando a tirar a minha maquiagem. Ultimamente eu tenho usado esse Milk Jelly Cleanser da Glossier. Ele é ótimo, porque aí eu não preciso desperdiçar algodão. Eu vou mostrar pra vocês como eu faço. Eu coloco assim na mão, ó,
2 pumps é o necessário. E aí eu aplico assim por todo o rosto, ele vai dissolvendo toda a maquiagem. É mara. E aí eu tô tentando ao máximo não gastar coisas desnecessárias, sabe? Principalmente algodão. Olha só, gente, dissolve tudo, é maravilhoso. Que linda. Hora de jantar. Pipoquinha, mamãe fez pipoquinha. Já já ela vai vir aqui pra gente assistir Aprendiz, que é uma série bem legal. Pra quem gosta de empreender, de mundo dos negócios. E é isso. Pele limpa, hidratada. Ué, meu amor, você não vai falar pra mãe cortar sua sobrancelha? Tá gigante. Tá gigante essa sobrancelha. É, mas tá linda. Tô de roupinha que tá frio. Ó quem tá aqui. Ó quem tá aqui. Ei. Ei. Ah, meu bigodinho. Meu bigodinho. Bom, pessoal, terminamos de comer pipoca, de assistir a série. Vou terminar o vlog por aqui, mas como sempre, em breve eu começo outra semana, não vou parar. Então se inscreva no canal pra você não perder os próximos. Deixa o gostei se vocês gostaram e gostam dos vlogs aqui no canal. E eu vejo vocês aqui no próximo, tá bom? Me acompanhem lá no Instagram. Assista meu último vídeo que eu postei lá no canal principal, que vai aparecer aqui pra vocês. Se inscreva por lá também e eu vejo vocês aqui no próximo, tá bom? Um mega beijo, boa noite. Tchau!